Vez mais digital. E aí, por isso que o Luciano Floridi fala que a sociedade atual não é nem 100% analógica, nem 100% digital, não é nem 100% offline e nem 100% online. Ela é on-life. Então, todos os modelos de negócio têm que se adaptar a essa nova realidade social que nos encontramos, assim como a justiça, assim como o governo. E essa iniciativa da Senacom, do consumidor.gov, é incrível, ela é louvável e tem que ser promovida,